Atenção emissoras, dentro de instantes, horário reservado à Justiça Eleitoral para a propaganda eleitoral gratuita. Atenção emissoras, dentro de instantes, horário reservado à Justiça Eleitoral para a propaganda eleitoral gratuita. Começa agora o horário eleitoral gratuito. No ar o programa Juscelino e Nega. 40, trabalho e amor por Parintins. Bom dia cidade, bom dia meu interior lindo e maravilhoso. Hoje, quinta-feira, 29 de outubro, no ar, Rádio 40, com Juscelino Nega, Nega e Juscelino, prefeito de Parintins. Pode 40, você pode confiar, pode 40, Parintins vai melhorar, pode 40, Juscelino e Nega. Tá na hora de mudar, é agora. E nesse clima tão pesado que estamos vivendo no Brasil, e Parintins não é diferente, como é que você está sentindo, prefeito, esse momento que estamos passando em relação à saúde e muitas vidas indo embora? É um momento de tristeza, né, irmão? É um momento de tristeza para todos nós, e esse clima de comoção que invade a cidade, todo o município de Parintins, porque pessoas muito queridas, pessoas próximas e pessoas também não tão próximas, mas pessoas tão queridas por suas famílias, perderam a vida, e as famílias estão enlutadas. Em Parintins a gente está sentindo isso. É claro, a gente sente mais forte quando é uma pessoa muito próxima da gente, né? O caso do Altair, que morou do lado de casa. Nós vivemos a nossa infância juntos ali, na Quinta da Boa Vista, próximo ao Hospital Jofre Coim. Foi onde eu vivi a minha infância, foi onde a gente viveu a vida toda, e o Altair era uma pessoa do nosso tempo, e a gente sente muito isso, e confesso a você que o sentimento é de muita tristeza por tudo isso que está acontecendo. E o que nos deixa triste é saber que muito disso poderia ter sido evitado se nós tivéssemos tido alguém com um projeto para a saúde, alguém que se preocupasse com a saúde, Adelson, alguém que tivesse um sentimento de preocupação com a vida alheia. É verdade. Porque o que a gente observa, amigo, é que algumas pessoas, né, a gente percebe um choro na televisão, um choro no rádio, que não é verdadeiro, porque se fosse verdadeiro, teria feito, tomado os procedimentos para evitar todo esse mal. É o que a gente percebe, mas não fez, não agiu. A gente não pode, de forma alguma, tratar a saúde como se fosse um balcão de negócios. E o povo está sabendo, o povo está ligado nisso, hein, prefeito? O povo está ligado, é o que se fala em toda a cidade. Exatamente, e o nosso sentimento de tristeza, eu quero aqui externar para todas as famílias, de todas as vítimas do Covid-19. Nós suspendemos a nossa campanha desde ontem, né, nas ruas, a nossa caminhada, e hoje também nós não estamos fazendo caminhada, suspendemos a campanha. Nesse sentimento de tristeza que invade, que envolve todos nós parintinenses. Aproveitando esse momento, meu caro prefeito 40, a gente transmite daqui da Rádio 40 nossas condolências, não é isso? É isso, Adelson. Nosso sentimento a todas as famílias enlutadas, a todas as pessoas, amigos, parentes envolvidas e que estão sentindo, tanto quanto eu, a perda, a dor da perda. Vote Juscelino e Nega, 40. Trabalho e amor por Parintins. No meu governo, vamos realizar estudos sobre todas as cadeias produtivas do município. Dar todo o apoio necessário para organizar a produção, comercialização e excedente. Vote Douglas Batista, 43. Eu não roubo, não vou roubar, não vou deixar roubarem. Não é só uma fala, mas uma prática. Eu domino essa prática de não roubar e não deixar roubarem. Vote no 43. No ar, o programa do candidato que faz Parintins crescer, faz Parintins avançar. Bim Garcia, 25. Atendendo os pedidos dos ouvintes da Rádio 25, reprisaremos o programa dedicado às famílias enlutadas por todos os parintinenses que perdemos na luta contra o coronavírus. Vamos continuar com a mesma...
mesma união. A gente te conhece, conhece o teu coração como é. O coração do líder comunitário José Wilson agora bate forte. Ele passou momentos difíceis na luta contra o coronavírus. Medo de não ter a certeza se vamos reagir, né? Mas a fé em Deus é manter a gente firme. É, em Manaus, eu tive um momento crítico. Que eu com certeza não tenho medo de dizer que o Jofre, ele não perde para o Hospital do Estado. E aí é que eu agradeço ao prefeito Bir e o Tony, que não me deixaram só nem um dia. Uma gratidão para o resto da vida. Dos 6.154 casos da Covid em Parintins, 5.849 pessoas tiveram suas vidas salvas. Manuel Filho se emociona ao lembrar que as ações da gestão Bi Garcia ajudaram a salvar muitas vidas. Então, queria assim, de coração, dizer ao senhor muito obrigado, grato pelo trabalho de vocês, prefeito. Muito obrigado, é de coração que eu estou falando isso. Desejar para o senhor, para sua família, prosperidade e uma vitória maravilhosa nesse quarto mandato que Deus vai dar para o senhor. O médico Daniel Tanaka apresenta um panorama da doença em Parintins. A evolução da pandemia no município de Parintins apresentou, a partir de agosto, um número crescente de pacientes internados e a gravidade dos pacientes foi aumentando. Chegamos, então, no segundo pico da pandemia, que aconteceu agora no final de setembro e início de outubro, totalizando 8 meses de enfrentamento à pandemia. Bi Garcia tem trabalhado intensamente para salvar vidas. A pandemia do coronavírus ainda não acabou. Na maior parte do Brasil, há estabilidade no número de novos casos. Devemos ficar atentos para não afrouxarmos a guarda para o Covid-19. As medidas de combate ao coronavírus ganham o apoio da população. Eu acho certo o uso da máscara, o uso do álcool gel. A gente viu muitas pessoas próximas da gente que perdeu o seu ente querido. Da consciência de cada um que a gente vai combater essa doença. Eu apoio totalmente toque de recolher, uso de máscara, cuidar dos nossos idosos. E é isso, eu apoio sim essas medidas de segurança. O toque de recolher da cidade permanece. O uso da máscara é obrigatório em todos os ambientes. E uma coisa que eu acho muito bom no prefeito Bi Garcia é que ele está fazendo uma campanha sem botar a vida das pessoas em risco. Estamos fazendo nossa parte. Nossa campanha segue à risca as diretrizes do Tribunal Eleitoral. Para evitar aglomeração, não fazemos caminhadas, carreatas, comícios ou outras atividades que reúnam muitas pessoas, expondo ao risco da contaminação. A cidade já perdeu mais de 100 filhos queridos e suas famílias sofrem a dor da perda. Não é apenas uma questão sanitária, mas de humanidade também. Devemos manter o distanciamento social e, acima de tudo, proteger a vida dos nossos parintinenses. Nesse momento, a segunda fase de restrição à circulação das pessoas já produz seus resultados positivos. Uma das medidas que ajudou com a redução dos casos é a criação do primeiro SAMU municipal do interior. Leones Cardoso, chefe da Central de Resgate, relata o trabalho que é feito. O Serviço Municipal de Resgate foi criado no pico da pandemia aqui no nosso município, e onde ajudou muitas pessoas, salvou muitas vidas. Nós vamos pegar o paciente em casa, fazemos toda a triagem e encaminhar para o hospital. O número de internações por Covid-19 caiu de 55 para 30, sendo um paciente de outro município. O atendimento precoce tem contido o número de pessoas que necessitam de internação hospitalar. Gostaria muito de fazer uma campanha alegre, animada, na rua, com muitos abraços, beijos no rosto, suor na testa e calor humano. Vamos acompanhar a evolução das medidas de controle sanitário. Por enquanto, é longe do corpo, mas perto do coração. Dr. Tanaka, médico da linha de frente da Covid-19, faz um pedido especial à população. Vamos manter a esperança e o respeito. Vamos ter paciência e evitar aglomerações. Vamos usar a máscara e respeitar os decretos municipais. Mas a gente depende da parceria e da ajuda de todos para que a gente possa ter uma evolução favorável da pandemia em nosso município e que a gente não apresente uma nova onda em nossa cidade.
Por amor à nossa cidade e à nossa gente, meu abraço vai daqui, bem forte, do fundo do meu coração. Peço o seu voto, eleitor. Conto com você e com o apoio da sua família, pelo nosso bem maior, o futuro de Parintins que tanto amamos. Vamos avançar juntos. Bem, gente, nós estamos chegando ao final do programa e amanhã eu vou estar de volta aqui para falar com essa população querida, seja ela da cidade ou da zona rural. Um forte abraço. E é com ele que eu vou. Sou 25 com amor. Encerramos neste momento o horário reservado à Justiça Eleitoral para propaganda eleitoral gratuita. Você sintoniza Rádio Clube FM ZYS 369, transmitindo em 100,7 MHz. Localização, Estrada Odovaldo Novo, quilômetro 1. Na internet, aplicativo Rádio Clube de Parintins. Emissora do Grupo Gonçalves de Comunicação, Parintins, Amazonas, Brasil. Clube FM, a Rádio do Povão, na frente sempre.